Ouvindo que há uma expectativa de que Lula possa anunciar lá na COP, de repente, a nova ministra, né, do meio ambiente, possivelmente Marina Silva. A gente acabou de acompanhar aqui, o Luiz apurou para gente, a Marina vai acompanhar Lula na viagem à COP27, né? Ela embarca na quarta-feira, ela estará lá antes, inclusive, de Lula, e deve muito ajudar em trazer para o presidente, né, eleito tudo que está acontecendo na COP, que é muito papel de Marina hoje em dia, que é, né, ali o meio ambiente na orelha de Lula. Você acha que existe essa expectativa, Jamil? Está rolando esse boato aí de que, de repente, Lula, até para poder marcar a presença, o nome de Marina muito respeitado internacionalmente, na COP muito respeitado, pode acontecer isso aí? Há essa expectativa? Sim, existe essa expectativa, inclusive, não só a presença dela, eu sei que a equipe dela A já equipe dela. está chegando. Então, não é só a própria Marina Silva que está indo, ela está indo com uma equipe. Aí, obviamente, eleva a expectativa, porque é que ela vai com uma equipe inteira. Obviamente, porque, eventualmente, ela vai ter uma outra função. Vamos só lembrar quem é Marina Silva para o mundo, não para o Brasil. No Brasil, a gente sabe muito bem. Eu queria lembrar uma cena para vocês. Em 2012, abertura dos Jogos Olímpicos em Londres. Aquele momento é um momento especial para o mundo, não pelo esporte, mas pelas mensagens que são passadas na abertura de um evento daquela magnitude. Copa do Mundo não tem tanto isso de abertura, mas a Olimpíada tem. E a Olimpíada de 2012, no momento em que a bandeira olímpica entra no estádio, seis pessoas levam a bandeira olímpica. Entre elas, Ban Ki-moon, secretário-geral da ONU, Daniel Barenboim, que é o maestro argentino-israelense que promovia justamente o diálogo entre israelenses e palestinos. Ele tinha uma orquestra que juntava músicos palestinos e israelenses, e levando a bandeira olímpica, Marina Silva. Por quê? Representando justamente a preservação e o futuro da Amazônia. Então, é essa Marina Silva, que tem um status diferente, que tem um status, e aqui não é uma questão se a gente apoia ou não apoia, está 100% de acordo com as ideias dela, não é isso. Mas, para o mundo, é uma personagem, é uma protagonista já. Não é que ela vai ser uma protagonista, ela já é a protagonista. Naquele momento, inclusive, foi muito curioso, porque era o governo Dilma Rousseff. E ela tinha uma rusga muito grande com Dilma Rousseff. O Josias se lembra disso, obviamente. E a delegação brasileira, naquela abertura dos Jogos Olímpicos, ficou inclusive muito chateado com os organizadores britânicos, que não avisaram a delegação oficial do governo brasileiro que Marina Silva entraria com a bandeira olímpica. Então, olha só a situação e olha só o papel que Marina Silva tem. Quando ela chega na COP, ela obviamente é a pessoa de interlocução. Ela é a pessoa que os ministros do mundo inteiro sabem quem são. Então, Lula, obviamente, é a grande estrela, certamente, mas quem vai fazer a costura? Quem vai fazer justamente o trabalho de reconquistar e mostrar a credibilidade das propostas brasileiras não será o presidente eleito, será justamente Marina Silva. Bom, já que você falou Copa do Mundo, eu sei que você adora futebol e que o teu álbum da Copa já tá completo, tá ou não? Olha, estamos tendo um grande debate em casa sobre isso. Não, não vamos entrar nessa, Fabiola. Porque álbum de figurinha em franco suíço tem outro preço, mas isso é um detalhe.